Olá, hoje é domingo, 21 de setembro, é precisamente o 21º dia em que estamos aqui nos Estaleiros Navais de Peniche a preparar o barco para a nossa próxima expedição. Já temos muita coisa feita, o barco já está completamente pintado, exceto o convés. Amanhã, segunda-feira, vamos pintar a parte de cima. E estamos neste momento aqui com um dos nossos designers de longa data, o Pedro Rica, que está aqui dentro do Rock, o nosso contentor, a finalizar a maquete do que vai ser o grafismo e, portanto, o design e logotipos aplicados no barco agora esta semana. As nossas velas já estão nos bombeiros de Peniche e quase que não temos tempo para pensar muito no assunto porque acaba uma situação e já estamos noutra. Aliás, temos várias linhas de produção em paralelo. Ainda ontem, sábado, estávamos no Porto com os nossos amigos da Quadrante, anunciando que sou padrinho desse projeto espetacular que vai ser a comemoração dos 600 anos da chegada dos portugueses a Ceuta, e anunciei também, um bocadinho em surpresa, que além de ser padrinho desta iniciativa, que me deixa muito feliz, e a todos nós, da minha equipa, vou também à vela até lá, porque Portugal, quando foi à vela para Ceuta, há 600 anos atrás, foram muitos barcos, dezenas de embarcações, foi uma coisa em força, e portanto, o mínimo que eu posso fazer, obviamente, é também pegar no nosso veleiro e fazer essa viagem e retraçar essa viagem que Dom João I liderou e que teve muito impacto e que é importante celebrar, porque é um número redondinho, que são os 600 anos, e é isso que vamos fazer também em 2015. Chegámos hoje a Peniche, esta manhã, temos estado a tratar aqui de vários assuntos e esta semana vai ser mesmo muito intensa. Estamos a tentar voltar a pôr o mastro no arco. Para isso, o barco vai ter que sair daquela estrutura que está ali, é a nave principal aqui dos Estaleiros Navais de Peniche. O barco está lá dentro neste momento, vai ser pintado amanhã, segunda-feira. Vamos tentar tirar o barco terça, voltar a pôr o mastro terça, quarta-feira, e depois pôr o barco dentro de água, se tudo correr bem, na sexta-feira, dia 26, para fazermos os primeiros testes com as velas que, entretanto, ainda temos que pintar e colocar logotipos. Portanto, temos aqui muita coisa em paralelo que tem que ser feita. Sempre com o apoio da cidade de Peniche e dos bombeiros voluntários de Peniche, que já têm lá as nossas velas, e vamos aproveitar todo o espaço do quartel para abrir esta tonelada de velas que temos para as pintar. Aproveitamos o facto de ter vindo do Porto esta manhã para trazer algumas velas que ainda estavam lá nas velas Pires de Lima, que tiveram a reforçar e fazer alguma manutenção nas velas, coisa que não acontecia desde a expedição Mare Nostrum, em 2012, quando circunnaveguei a Zona Económica Exclusiva de Portugal. As velas não tinham tido qualquer manutenção, já foram e voltaram ao Brasil. Portanto, velas mesmo bem feitas e bem cuidadas, porque não tinham assim grandes danos e estavam impecáveis. Algum trabalho, foi apenas preciso de algumas horas de trabalho para as velas ficarem novamente boas. Obrigado por estarem desse lado. Temos novidades para breve, se calhar ainda esta semana. Já sabem que vamos a Ceuta, mas há aqui mais umas coisinhas que vamos anunciar em breve, e na verdade é mesmo para isso que estamos aqui numa correria e a preparar o nosso veleiro. Tchau, boa semana para todos e obrigado por nos acompanharem. Tchau, tchau.